Galera do canal Desenetizado, estou aqui para trazer um vlog de notícias muito, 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 muito rápido para vocês, gente. Sejam todos bem-vindos aqui, eu sou o Lucas e tenho duas coisas importantes para falar com vocês aqui. The Sims 3, quase de graça para vocês, tá? Então quem quer comprar o The Sims 3 e quer aproveitar essa oportunidade, presta muita atenção. E também novidades sobre The Sims 4, dia de lavanderia. Então se você ainda não for inscrito aqui nesse canal, já se inscreva aí, deixa aquele like para ajudar e no final comentem aí sobre tudo que eu vou falar para vocês aqui. Vamos começar aqui pelo The Sims 3, que é bem rapidinho, pessoal. Compre o The Sims 3 na Steam. Vale muito a pena, gente. Olha só o preço do jogo. R$15. Pelo amor de Deus, Lucas, vale a pena? Lógico que vale, gente. Ah, mas eu quero jogar ele na Origin. Cara, compra ele aqui e você vai e transporta o seu código para Origin. É muito fácil. Quando você comprar ele aqui, você vai ter acesso ao código dele. Você vai lá na sua Origin, vem aqui em adicionar o game e escolhe essa primeira opção aqui, gente. Foi assim que eu completei minha coleção. Você vai colocar aqui o código do produto e pronto. Vai passar aqui e ele estará assim, do jeito como eu está aqui, direitinho para você poder jogar através da sua Origin. Pessoal, vale muito a pena. Aqui tem todas as expansões, tem tudo. Eu tô muito atrasado para fazer esse vídeo, então eu acho que essa promoção vai acabar dia 1º de novembro. Ela deve voltar na Black Friday, mas se você quer comprar, quer matar a saudade desse jogo, que pra mim é o melhor ainda, é maravilhoso, vem aqui e compre. Preste atenção porque tem que ter o The Sims 3 comprado aqui, tá? Você não pode querer comprar só uma expansão, porque senão ele vai dizer que você não tem o The Sims 3 na sua biblioteca e isso vai te impedir de comprar. Mas, gente, tá muito barato. Então, se você já tem o The Sims 3, compra ele para comprar as outras expansões e dá o jogo base para alguém de presente, porque pelo menos você está ajudando aí a promover mais esse jogo maravilhoso. Rapidamente passando aqui para outro tópico, pessoal, estou aqui no Twitter do Singuru Graham e é o seguinte: ele é o responsável pela coleção de objeto, por todo o pacote de coleção de objetos do The Sims 4. Então, o que acontece? Ele que sempre está na produção, e é lógico que ele está na produção do The Sims 4 Dia de Lavanderia, que é aquele que nós votamos, escolhemos os temas, as roupas, objetos e tudo. Caso você não conheça nada, vai aparecer no card para você agora a playlist aqui do canal, e que eu conto tudo como que foi para montar essa coleção de objetos aí, e aí vocês vão entender. Ela vai ser lançada provavelmente em janeiro de 2018. O que foi compartilhado aqui, gente, é a primeira parte daqui, mostrando algumas roupas. Olha só, comentem aí se vocês acharam bonito ou não, porque eu não tenho opinião ainda, juro. Tá parecendo um pouquinho estranho? Um pouquinho, mas eu não vou dizer que tá estranho, porque sei lá, no jogo eu sempre resolvo essas coisas, se eu vou colocar no meu sim ou não. Mas eu não sei, eu não tenho muita opinião ainda. Comentem o que vocês acharam dessa roupa. E tem também esse outro lote aqui que deve ser... Não lote, desculpa. Esse outro cômodo, que deve ser aqueles cômodos que vêm junto, prontos lá, né? No modo construção. Então, eu até que achei legal. Eu achei que não combinou muito o amarelo ali no fundo. Mas em relação aos objetos, eu achei bem legal. Dá pra montar uma lavanderia legal aí. Já que a gente vai ter que montar uma lavanderia, né? Lavanderia é o que tem pra montar no pacote. O pacote vai ser inteiro pra isso. Então vamos acostumar com o que a gente tem. Comentem a sua opinião também sobre esse cômodo, que eu achei legal, pra falar a verdade, achei legal. Tem vassoura, tem pá, tem como se fosse uma mesa de passar roupa ali, não vai ser funcional, tá, gente? Tem ali o tanque, tem a máquina de lavar, dentre outras coisas, a maioria dos objetos estão tudo ali. E aqui ele colocou pra você votar no nome ou do cômodo. Eu votei nesse aqui, Laundry Day Casual. Eu achei o mais legal, mas não está na frente, né? Esse aqui que está na frente. E o nome da roupa, o que eu achei mais legal foi esse aqui. Acho que é Fresh Boho Chic. Eu não sei como é que fala isso daqui, gente. Mas deve ser também aqueles modelos que vem pronto lá, visual de estilo. O que vocês acharam? Comentem aí, deixa a opinião de vocês que eu respondo todo mundo. Deixa aquele like pra ajudar também. Se ainda não for inscrito aqui nesse canal, já se inscreva aí pra vocês poderem curtir as novidades que estão vindo aí. Lembrando aí que tem a nossa contagem regressiva no Instagram para The Sims 4 Gatos e Cães que está chegando. Pessoal, muito obrigado a todos que assistiram. Volto amanhã de manhã com mais vídeo novo aqui todo dia. Deve ser de Planet Coaster provavelmente. E fui!